fé em Deus. Você é louco, isso aqui tá sendo um rapaz massa. Você fica roubando meus takes. Você fica roubando meus takes. Mano, é um que rouba o outro, vamos que vamos. Eu gravo uns takes, aí ela grava, eu gravo. Não, mas é porque aqui não tem nem como, cara, se não marcar esse momento aqui, você tá de brincadeira, né? Olha a paz celeste que tá aqui, cara. Musiquinha, coisa boa, coisa bela. Vamos que vamos. Fé em Deus. Marcha. Rapaziada, acabamos de sair de uma massa. Olha a cara dela, mano. Nossa, sim. Tá cheia de marca. Mano, que paz, velho. A gente fez uma massagem agora, mano, transcendental. Uma hora e meia, pô. O bagulho passou em 10 minutos. Não foi, amor? Uns 10 minutos? Uma hora e meia passou como se fosse... Que isso? Você tá... Mano, parece que nós, tipo, tá uns 20 anos à frente, já venceu na vida e essa é a nossa casa. Sério. Caralho. Muito foda, né? Você vem pra esse hotel aqui, gente, é pra você viver a vida de rei. É ficar renovado de tudo, pai. Olha, olha, olha eu. Ai, ai. Mano, parece muito, sei lá, nossa casa do futuro. Tipo, caralho, muito foda, mano. Senhor, abençoe esse momento aqui, que lá no futuro seja exatamente isso. Pique, mano, casa do futuro mesmo, isso aqui. Ó, tipo assim, eu e minha vida, que nós vai vencer, vai ser exatamente assim. Aí nossa piscina ali, pá. Ó, academia zona, nosso espacinho aqui. Esqueça, pai, entrei numa brisa foda. Olha, isso aqui vai ser tudo nosso, cara. E nós tá aí exatamente pra isso. Ó, aí a nossa casa aí, ó. Espero que vocês gostem, rapaziada. É louco, muito foda. Piscininha aquecida ali. Vamos dar um tibunzinho? Vamos nessa aí, então. Fé em Deus e nas crianças da favela, filhão. Só alegria. Só alegria pra nós. Obrigado, senhor. Você é louco? É que o hotel tá todo mundo... Mano, ontem tava lotadaço, tava todo mundo aqui. Aí hoje só tem nós, tio. Tá parecendo pique nossa casa do futuro, tá ligado? Muito pica. Mano, fé em Deus. Vamos que vamos. Mano, a piscina tá muito quente. Só faltava sair fumaça. Coisa linda, coisa bela. Vamos que vamos. O que? Tá, ela tá por aqui? Nossa, essa chave, Vi. A gente tá numa série. Vida, tudo bem, mano? Ótimo. Vem aqui. A gente quer mais o que com essa vida? Você ia começar a gravar. A gente quer o que? A gente quer... Olha lá. Ia começar a gravar agora. Tá vendo? Ela já sabia, tava gravando, aí ela vem de graça. Galera, a mina por... Não, não é possível que você atropelou o vlog, mano. Que porra é essa, mano? Para de gritar. A mina atropelou meu vlog. Deixa quieto, depois eu volto aí. Tamo junto. Mano, que final de semana foda, muito bom. Tá até chovendo, mano. O clima ficou triste que nós tá indo embora.
Tá ligado? O bagulho foi bom demais, a gente aproveitou demais, demais mesmo. Muita coisa boa pra fazer aqui. Um belo de um descanso pra se preparar aí pra tudo que tá por vir. Que Deus nos abençoe e nos proteja sempre, mano. Muito bom de verdade. Recomendo, mano. Recomendo. Se você quiser fazer uma viagemzinha, Campos do Jordão, não é tão longe de São Paulo, tá ligado? Aqui chama Hotel Orch. O bagulho é muito bom, mano. E é isso, minha rapaziada. Ó o estilão. O bagulho parece que nós tá na Suíça, mano. É muito diferenciado aqui. Eu gostei demais. Foi uma experiência surreal. A Pamela tá terminando de arrumar as coisas dela ali. E a gente vai partir. Mas vamos que vamos. Não é motivo de tristeza, né? Que o que tá por vir é ainda melhor, se Deus quiser. Muito plano, muita coisa. Vamos que vamos, rapaziada. Fé em Deus, pé na estrada, marcha. Mais uma viagenzinha pra conta, graças a Deus. Estou aqui no meio de São Paulo. Aonde? No apartamento da minha vida. Olha só, mano, no meio da Petrópolis. Não, no meio mesmo, pai. Aí eu tô aqui numa paz, tá ligado? Minha vida foi fazer uma gravação pro SBT. Enjoadíssima, né? Mano, tô numa paz aqui. Tava ali, exatamente agora, investindo. Porque eu acabei de fazer um investimento legal com relação a tudo que tá por vir na minha vida. Comprei uns equipamentos, umas paradas muito foda. E também tô aqui, ó, no notebookzinho suave, resolvendo algumas coisas, coisas boas, coisas belas. Fechou, minha rapaziada? Espero que vocês tenham gostado dessa viagem. Foi mais pra marcar, tá ligado? Porque eu gosto muito de deixar pelo menos marcado, né, mano? Eu acho que é interessante. E isso é um privilégio grande que eu tenho por causa do meu canal. Minha vida aqui é um livro aberto. E vamos que vamos, rapaziada. Tamo junto, espero vocês amanhã aqui novamente. Muita novidade por vir. Deus vai nos abençoar e vamos que vamos. Tamo junto, rapaziada. Até amanhã, então. Aquele beijão, aquele abraço. Até amanhã e falou. É nóis, rapaziada.